E o piloto da equipe Mercedes, o George Russell, acredita que a sua equipe pode terminar na frente da Ferrari no Mundial de Construtores. Mas ele vê a vitória nessas últimas duas corridas sendo muito difícil para a equipe. Bom, Russell durante a entrevista relembrou que nas últimas duas corridas a Mercedes W13 foi muito bem e até mesmo no Grande Prêmio do México a equipe poderia até ter sonhado com uma vitória se não fosse a estratégia dos pneus. Já para o Grande Prêmio do Brasil, que acontece neste final de semana, já temos até os horários aqui no canal para vocês, só clicar no card em cima para poder saber mais. George Russell acredita que seu carro irá ter um bom desempenho, mas não o suficiente para bater o RB18 do Max Verstappen, mas o suficiente para terminar na frente da Ferrari. Durante a entrevista, Russell comentou o seguinte: sendo realista, provavelmente será muito difícil terminar à frente da Red Bull em qualquer uma das corridas que faltam neste ano. Mas a Ferrari, por outro lado, acho que podemos vencer, disse George Russell. Mas quero saber de vocês. Vocês acreditam que a equipe Mercedes pode terminar na frente da Ferrari no Mundial de Construtores? Deixe sua opinião aí nos comentários. Assim que tivermos maiores informações, vou trazer para vocês aqui no Point F1. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar o seu like, um forte abraço e tchau!